Desta vez, o espetáculo Condes da Alegria foi para os alunos do primeiro e segundo ano do ensino fundamental da Escola Municipal Professora Edir Fraia, na zona leste da cidade. Olhares atentos e curiosos na peça, que traz uma mensagem de valorização e preservação ao meio ambiente. A gente começou com o Condes da Alegria o ano passado, mas circulando com o espetáculo Saltimbancos. E aí, em novembro do ano passado, a gente estreou o Terra e Mar, que é um espetáculo que fala sobre sustentabilidade e a gente agrega o folclore brasileiro. Então a gente tem personagens como a Caipora, a Iara, que ajudam a contar a história. Elas estão narrando um momento em que elas estão vivendo num meio ambiente onde está sendo destruído pelo homem. O figurino é bem chamativo, além das músicas e interpretação de cada ator. A gente quis trazer um espetáculo diferente para as escolas, né, e sair do tradicional, do teatro, né, lá da URCA, para que chegue a mais pessoas, né, em mais lugares, em mais bairros. Então a gente está muito feliz de poder fazer mais uma vez esse projeto. Paz, naturalidade, criatividade. Sem perder o norte do ideal. Sem perder o eixo do próprio mundo. E a criançada fez questão de mostrar que entendeu o recado. Eu aprendi que não pode jogar lixo no chão. Não pode deixar o chuveiro ligado. Não pode jogar lixo na rua. Não deixar a torneira ligada enquanto a gente escovar o dente. Atividades lúdicas como esta beneficiam os alunos em vários aspectos. Através da brincadeira, do lúdico, de tudo que envolve o imaginário, isso é mais efetivo, se torna mais palpável, que as crianças ainda aprendem através do concreto, né? Então, quanto mais vivencia uma situação, mais ela tende a internalizar aquilo que a gente deseja que elas atinjam enquanto objetivo de educação. Yeah.